Salve, salve galera, Rádio Gamer na área com mais um vídeo aí pra vocês. Bora lá então, né mano, a gente vai estar trazendo o download aí, apresentando aqui pra vocês MB1933 aí do Salt Gamer atualizado para 1.40. E esse Balzão Cider aí, né, Noma Titânio aí do AM29, beleza galerinha? Então bora lá então, lembrando aí que o som que tá no caminhão é do Rafa Sound, tá? Mas pelo que eu vi ali, o Salt que deixou o som do caminhão aí com base ali no ronco do caminhão original do jogo. Então tá funcionando aí, alto spec de som no caminhão, tá bem da hora mesmo, belezinha? Então bora lá então, né? Vamos aqui na concessionária da Mercedes. Aqui já aparece o brutão aí, migão. Aqui você já vem aqui, ó, tem as opcionais de chassi. Motores aí são três. Transmissões. Interior aí, né? Que muda o teto ali, né? A cor do teto ali. Aqui tem as pinturas aí, tanto todas funcionando de boa, belezinha? Aí você tem as opções aí do milha, placa, para-choque pintável ali e na cor, dois modelos ali, né, da estrela da Brut aí da Mercedes, Miguel. A frente ali, né, antena PX. Opcionais aqui de parasol. Bem completo o molde aí. E o reboque é esse primeiro aqui, né galera. Tem outros ali do AM29, eu vou estar deixando o link na descrição do vídeo aí. Esse aqui ele tem a opção aí da graneleira e do Cider Noma, né. E aqui tem algumas skins. E aí tem a opção dele pintável. Vai ter ele no quarto eixo LS Vanderlei aí. Aqui atrás você vai ter a opção aí da sinaleira, lameiro, e é isso aí. Se você configurar ele na graneleira, aí você também vai ter o opcional aqui das lonas, belezinha? Então é isso aí galera, tá bem top mesmo, fechou? E tem os outros aí, que eu vou estar deixando o link na descrição do vídeo, tá? Direcionado lá pro canal do AM29 aí. Em se tratando de cargas, tá suave, mano, aí ó. Lotado de carga aí, eu tô aqui no mapa dourado, tá suavão mesmo aí. Nem se tratando de cargas, fechou? Lembrando aí, o ronco aí que eu usei no vídeo é do Rafa Sound, belezinha galera? Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Rise Game, valeu, tamo junto. E eu fui, valeu, falou!